reunião aconteceu neste salão e reuniu representantes da comunidade, políticos e representantes de clubes de serviço da cidade. Durante o evento, em um slide, foi mostrada a situação atual do Hospital São Lucas, que será fechado ainda este ano. O hospital presta média de 100 atendimentos por dia, de acordo com números citados durante a sessão, mas por problemas financeiros, será fechado ainda este ano após a decisão da direção. A Santa Casa alegou um déficit mensal de aproximadamente R$ 200 mil para manter o hospital, o que acabou por inviabilizar o serviço. Ainda, de acordo com a provedoria, o São Lucas atende apenas pacientes do SUS. Na reunião, foi discutido prejuízos que trará o fechamento da unidade, como desemprego e problemas para a população que necessita de atendimento. É um hospital que tem um atendimento cardiológico de excelência, tem um tratamento oncológico também e atende 126 municípios. Não é o caso de muitas pessoas que têm plano de saúde, é atendimento SUS e vai fazer muita falta. Não que não venham as UPAs, que venham as UPAs, mas que continue o São Lucas. O representante do Conselho de Saúde em Itabuna explicou durante o evento que algumas medidas já estão sendo tomadas. Um documento foi enviado ao Conselho em Salvador e no próximo mês, em agosto, uma reunião definirá pontos que poderão impedir o fechamento da unidade de saúde. O Conselho de Saúde já fez uma reunião com o pessoal do São Lucas, com a Secretaria de Saúde e com a Santa Casa. Desta reunião surgiu um documento que foi enviado para Salvador e que será apreciado no dia 3 de agosto, na reunião do COSEMES, e que será lá tomado uma providência, se for possível, para o não fechamento do São Lucas. E na realidade, o São Lucas hoje padece de recursos.